Boa tarde, galerinha selvagem, tudo bem? Como vocês passaram o Natal? Deus abençoe a todos aí. O Esporte Selvagem não recebeu o panetone, viu? Eu espero até sexta-feira agora. Pode mandar aqui nos estúdios do Canal 38. Galerinha, vamos começar o programa mandando um abraço lá pro pessoal de Curitiba. É nosso amigo Giada e a esposa dele, Alcione. Um abraço para vocês aí, Deus abençoe. Ali na cidade de Caloré, tem um distrito chamado de Jussiara. Queria mandar um abraço ao nosso amigo Xaxim. Ele tem uma chácara lá na beira da represa. Um abraço aí, meu amigo. Lá da cidade de Curitiba, temos o subtenente Sartorato. E ele mandou um vídeo para nós aí. Dá uma olhada. Muito obrigado ao subtenente Sartorato. Esse animalzinho que passou no vídeo aí é um carcará. Ele é uma ave de rapina. Ele come animais mortos, né? Ele só faz a predação em último caso. Mas ele também se alimenta de frutas. Sub Sartorato, muito obrigado. Valeu pelo vídeo aí. Quem quiser mandar vídeo, pode mandar aqui que a gente vai postar no programa. Galerinha, vamos agora com o resgate animal? E o resgate animal dessa semana foi no distrito de Aricanduva, que é ali na cidade de Arapongas. Fomos lá com o professor Rodrigo, ele ligou para o repórter Selvagem e fizemos resgate do tatu. Acompanha a matéria aí. No resgate animal de hoje, vamos ali a Aricanduva. É um distrito que fica entre Apucarana e Arapongas. O professor Rodrigo dá aula em uma escola ali desse distrito. E ele relatou, tem um tatu que ficou perdido em uma das salas lá. Ele não está conseguindo ir embora e o pessoal não está conseguindo espantar ele. O repórter Selvagem está indo para lá e vamos ver o que a gente pode fazer, beleza? Chegando lá, eu falo um pouco mais sobre o tatu, né, o que, que ele come, onde ele vive. E no decorrer do resgate a gente vai falando para vocês, beleza, pessoal? Então vamos indo para lá já. Pessoal, chegamos aqui na escola, né, aqui no distrito de Aricanduva. Vou pegar os equipamentos aqui já. Vamos lá recolher esse animalzinho e já vamos soltar ele numa mata aqui perto mesmo, né? Ele se adapta muito bem, ele é um animal adulto lá, então não vai ter problema nenhum. Não precisa treinar, só se tiver com alguma fratura, né, algum machucado ou estiver doente, né? Que eu vou ver na hora dele. Se ele tiver com algum problema, a gente já leva lá pro IAP de Londrina e eles dão um jeito lá. Se não, a gente faz a soltura dele aqui perto mesmo, beleza? Já vou conversar com o professor Rodrigo ali, tô pegando os equipamentos. Já vamos resgatar o bichinho. Aí, pessoal, estamos aqui com o professor Rodrigo. Ele entrou em contato aí com o repórter Selvagem e vai falar um pouco como que eles conseguiram, como eles acharam o animalzinho aí, como que foi. E aí, pessoal, tudo bem? Bom, seguinte, pelo que o pessoal falou aí, o tatu estava aqui na rua, que é ali em Aricanduva. Aí já tinha uns cachorros já querendo pegá-los aí e acabaram espantando ele, tirando ele dos cachorros e acabou entrando aqui no colégio. Então agora ele está ali meio acuado, né? Acho que está meio estressado, mas agora ligamos aí pro Felipe resolver o problema aí. É isso aí, Rodrigão. Obrigado, ele é professor lá da faculdade, dá aula aqui em todo lugar, é o melhor professor aí. Vamos fazer o resgate dele ali então, né? A gente vai ver depois se ele tá doente, alguma coisa, alguma fratura. Se tiver, igual eu falei, a gente encaminha ele pra Londrina no IAP, se não, a gente já faz a soltura dele aqui mesmo. Dá uma olhada que ele tá lá no cantinho lá, ó.
É isso aí, pessoal. Foi bem tranquilo pegar o tatu. Fácil, né? Fácil. Precisou de uns 30 pra conseguir pegar ele, mas já resgatamos. Ele tá mancando ali, né? Pode ser o cachorro ter mordido ele, machucou a perna, alguma coisa. Mas eu acho que ele tá bem forte, né? Tá. E a gente vai fazer essa soltura dele. Queria agradecer, professor Rodrigo. Professor Rodrigo, opa, muito obrigado, cara. Esse já cara aí que... Já de manhã, nem acordo direito, então recebendo ligação pra resgatar a tatu aí. Professor, obrigado, Deus abençoe aí. Precisando só ligar. Boa sorte, tá? Obrigado ao pessoal que ajudou a gente a pegar o tatu ali. Vamos lá soltar ele agora, valeu. É isso aí, o professor Rodrigo resolveu ir com a gente fazer a soltura ali, porque o bichinho é bravo, hein? Rapaz do céu, deu trabalho, hein? Eu já peguei cachorro do mato, que foi mais fácil. E a estratégia dele de fuga? A estratégia, ele se abaixava e pulava, rodava, rapaz do céu. Tentamos pegar umas 3 vezes ele aí, né? Mas conseguimos. Não sei se o professor filmou, a gente vai ver nas filmagens depois aí, né? Mas a gente tá chegando aqui no local que a gente vai soltar ele. Eu vou falar um pouquinho mais sobre ele pra vocês antes de fazer a soltura ali, tá bom? Já estamos chegando aí. Pessoal, chegamos aqui no local onde vai soltar o animalzinho, né? E eu vou falar um pouquinho sobre ele. O tatu é um mamífero e, pra quem não sabe, o tatu é um carnívoro. Ele se alimenta de outros animais, invertebrados, inclusive, e ele se alimenta de carcaças, né? Também conhecido ali como tatu de cemitério, né? Ele se alimenta de cadáveres mesmo. E ele é super importante na cadeia alimentar. Então, ele se alimenta de aracnídeos, né? Outros insetos, até ratos, aranhas. É super importante. A gente tem 21 espécies de tatu. E aqui no Brasil, a gente conhece, na verdade, cadastrado já temos 11 espécies, né? Aí, entre elas, aí, temos o tatu peba, o galinha, o tatu canastra, né? Que é aquele grandão, que tem bastante vídeo dele na internet aí. E ele é um animal que ele cava buraco, né? Então, ele cava aqueles buraquinhos e faz seu ninho dentro dessas tocas, né? Que vai ter seus filhotinhos, né? Arrumar um par. Então a gente vai fazer a soltura dele agora aqui. Muito obrigado mais uma vez, professor Rodrigo. Inclusive, ele acompanhou nós aqui, né, Rodrigão? Tudo bem, certo. É isso aí, vamos fazer a soltura dele então. Muito obrigado, pessoal, ter essa consciência aí de tentar ligar para alguém, pelo menos, para dar um destino para o animalzinho, né? Eles entenderem que esses animais são importantes para a natureza e para a nossa cadeia alimentar. Vamos fazer a soltura dele então. Galerinha, dá uma olhada aí. É isso aí, galerinha, mais um resgate bem sucedido. Agora é com o nosso amiguinho ali. Ele segue a vida dele, né? Tá longe agora de perigo, de seres humanos, dos cachorros, inclusive tava correndo atrás dele. E aqui é o habitat natural dele, vai se dar muito bem. O resgate animal vai ficando por aqui e vamos lá pro programa, que tem muito mais repórter selvagem. Muito obrigado, professor Rodrigo, a todos os alunos lá que ajudaram a pegar o tatu. Você viu, foi bem tranquilo, né? O tatu colaborou, foi quase 20 minutos para conseguir pegar ele, mas conseguimos fazer a soltura dele no mato lá. Galerinha, vamos comerciais agora, vamos conhecer nossos patrocinadores, que daqui a pouco tem mais repórter selvagem. A Promed Comércio de Produtos Hospitalares, desde 1994, atendendo Apucarana e o Vale do Ivaí. Aqui você encontra cadeira de rodas e banho, muletas e ortopédicos, modeladores femininos e masculinos, móveis hospitalares, curativos tradicionais e especiais, dietas hospitalares, aparelho de pressão e inalação, balanças, termômetro, materiais para colostomia e urostomia e muito mais. A Promed Produtos Hospitalares. Na rua Rio Branco, 517, em frente ao Hospital da Providência. Fone 3033-2792. Do mais simples ao sofisticado, na Vidraçaria Cristal você encontra produtos de qualidade elaborados com a mais alta tecnologia. Vidros, box, espelhos, esquadrias de alumínio, grades para janela, acrílicos e muito mais. Vidraçaria Cristal, sua casa ou empresa com vidros de qualidade, com preço justo e entrega rápida. Venha nos fazer uma visita. Rua Padre Severino Ceruti, 200. Telefone 4334232642 e WhatsApp 43999374939. Vidraçaria Cristal, sinônimo de qualidade.
Cuide bem do seu pet no Tolimpinho, clínica veterinária e pet shop. Aqui tem tudo que o seu animalzinho precisa. Consultas, banho e tosa, rações, medicamentos, vacinas e enorme variedade de produtos e acessórios. Atendimento com veterinário no local e a domicílio. Tolimpinho, um local de carinho, higiene e bem-estar para o seu pet. Telefone 4330333340 e para a emergência 439-9843-1278. Tolimpinho. Está precisando de materiais elétricos? Vou te dar uma luz. Vai na Jaú, loja de materiais elétricos em geral. Trabalhamos com as mais conceituadas marcas do mercado. Equipe especializada para lhe atender. Além das melhores marcas, preços competitivos e entrega rápida. Que fazem da Jaú Materiais Elétricos uma solução ideal para obras residenciais e industriais. Venha nos fazer uma visita em Apucarana, na Avenida Curitiba, 2152. Telefone 3422-7373 e WhatsApp 99810-6867. Materiais elétricos? Vai na Jaú! Ele não escolhe a hora para ficar doente, nem a gente para salvá-lo. Se seu pet precisar de cuidados especiais, leve no Plantão Pet Clínica Veterinária. Consultas, exames, vacinas, internamentos, cirurgias. E com plantão de atendimento, 24 horas. Plantão Pet Clínica Veterinária. Aqui o seu animalzinho é tratado com o mesmo carinho de um bebê. Na Avenida Minas Gerais, 1951. Telefone 4330333-4447 e emergência 439-9843-1278. Plantão Pet Clínica Veterinária. Você precisa de um portão que acompanhe seu ritmo. A PPA tem os portões automáticos mais rápidos do mercado. Novas tecnologias, conforto e segurança com muito mais velocidade. Portões automáticos PPA. Rapidez é a nossa marca. Distribuidora autorizada em Apucarana. Dr. Gustavo Costa, cirurgião dentista. Implantes dentários, próteses dentárias, tratamentos de canais e muito mais. Venha fazer um orçamento sem compromisso na Rua Oswaldo Cruz, 1179, no centro de Apucarana. Telefone 3122-0891 ou WhatsApp 99839-1410. Padaria e Confeitaria Pão Francês, muito mais sabor e qualidade, pães, bolos e doces. Venha provar essas delícias, aceitamos encomendas. Com atendimento de segunda a sábado, das 7 da manhã às 19 horas. E aos domingos tem atendimento das 7 da manhã ao meio-dia. Na Avenida Central do Paraná, número 850, no Jardim Ponta Grossa. Telefone 999-19-5265. No Rei do Parafuso, você encontra variedades de produtos, como rebites, buchas, EPIs, abrasivos, parafusos em geral, tinta para piso e muito mais. Rei do Parafuso, na Avenida Curitiba, número 250, na Barra Funda. Entregamos pra você. Telefone 3422-8629. WhatsApp 99661-4480. Rei do Parafuso. Apucarana e região tem Felipe Eletricista, instalações elétricas em geral, portões eletrônicos, cercas elétricas e muito mais. Felipe Eletricista, qualidade e preço justo. Faça orçamento sem compromisso pelo telefone 998-20-1508. Pessoal, vai sentando no sofá, voltou o Repórter Selvagem e vamos agora com a Aventura Selvagem? O Aventura Selvagem dessa semana foi aqui na cidade de Apucarana. Nosso amigo Rodrigo ligou para o Repórter Selvagem e ele relatou para nós que algum dos pintinhos dele estava sumindo. Né? Ele tinha bastante pintinho lá, coisa de uma semana, sumiu quase todos. O Repórter Selvagem e sua equipe fomos lá investigar. Acompanha a matéria aí. É isso aí, galerinha. Toda a equipe reunida aqui. Já estamos chegando ali no sítio do Rodrigo. Vamos mostrar um pouco do sítio dele lá. Tem bastante coisa legal, os animaizinhos dele lá. E já vamos fazer as pesquisas. Vamos ver que animal está predando os pintinhos deles lá. Vamos ver se tem algum vestígio de pegada, de pelo.
né? E vamos ver o que a gente consegue lá ajudar o nosso amigo. Estamos chegando ali já, já a gente se vê. Chegamos aqui no local então, na casa do nosso amigo Rodrigo. Vamos bater palma agora aqui, ver se ele tá aí. E vamos analisar aí o que que tem de estranho aí que tá acontecendo. Tá tendo umas mortes de animais aí. Meu amigo, o que que você sabe dessas mortes desses pintinhos aí? Você tem alguma coisa a declarar? Você também sabe de alguma coisa? Viu alguma coisa? Tem alguma coisa pra falar pra nós? Então fala pro pessoal aí, seguiu o Repórter Selvagem todo sábado 1h30. Então pessoal, estamos aqui com a proprietária do sítio, né? Inclusive, eles são patrocinador do programa lá, é a Vidraçaria Cristal. E ela relatou para nós, né, como eu disse para vocês agora há pouco, o desaparecimento de pintinhos, né? E cachorro, né? Morreu também? Verdade. Morreu cachorro, alguns animais, elas estão achando que são serpentes. A gente vai dar uma olhada na região aqui, né? A gente trouxe o professor Hudson, o Gustavo, o Vinícius, os dois estudantes de biologia, e o professor Hudson já é formado já. A gente vai dar uma olhada no local, ver quais os animais que estão bobeira na região aqui e talvez chegar numa conclusão e passar para vocês aí, beleza? Vamos lá dar uma olhada então. Bom, vamos começar agora então, né? A gente vai começar pelo local onde um dos integrantes da família avistou uma serpente. A gente vai ver lá se tem vestígio dela, troca de pele ou qualquer vestígio que ela pode ter deixado lá. A gente acredita aqui, né, com a primeira conversa, que como sumiu 5 pintinhos em uma semana, provável que não seja uma serpente, algum gavião ou outro tipo de animal, gato, cachorro do mato, jaguatirica, né? Mas morreram 2 cachorros, né, e apareceram mortos. Esse provavelmente pode ser serpente. Então a gente vai dar uma olhada agora, vamos sair com o pessoal aí e vamos começar as pesquisas, beleza? Vamos lá! Encontrei aqui ovos de répteis. Isso aqui são ovos de lagartixa, né? Muito importante na cadeia alimentar. Se alimenta de vários tipos de insetos, inclusive aranha, escorpiões, o que couber na boca dele. Né? Olha os ovinhos deles aqui, ó. Estamos indo para outro local ali agora. Aqui infelizmente não achamos nada. Ele avistou essa serpente há mais ou menos uma semana, né? Deve estar longe já. Não tem vestígio nenhum aqui. Vamos para outro lugar ali perto da casa deles. Tem bastante telha e madeira. A gente vai dar uma olhada lá, ver se acha alguma coisa. Achamos mais camundongos, né? Um local propício para ter animais como as serpentes. Já é a... Eles são filhotes, a mãe correu ali. A gente não vai matar eles, vamos deixar aqui. Deixa que a natureza dá conta, beleza? Mas só para dizer, tem bastante rato aqui. Quer dizer que é provável pode ter serpentes também. Vimos que tem bastante roedor aqui na casa do nosso amigo Rodrigo, né? Onde tem rato, com certeza tem animais carnívoros. Vamos descer. O pessoal falou que tem uma cachoeira lá, aqui para baixo da casa deles. Vamos lá dar uma olhada, ver se a gente acha alguma coisa. E no meio do caminho que a gente achar alguma coisa, com certeza a gente mostra para vocês, beleza? Pessoal, onde tem lixo amontoado, telha, madeira, com certeza vai ter animais. É a casa deles
E onde tem animais, tem os outros que comem ele. Então um atrai o outro. Vamos deixar nosso quintal limpo aí, deixa as telhas levantadas para não juntar esse tipo de animais, para não ter esse tipo de problema aí. Beleza? Vamos lá então. Olha o que a gente achou aqui, um crânio de um javali, olha a dentição. Um local, vamos dizer, perto das casas aqui, ó. Achamos esse javali, não sabemos se ele foi caçado, predado ou até o ser humano pegou, mas só para deixar o registro para vocês aqui, ó. Na verdade, esse aqui é o java porco, né, que é a mistura do javali com o porco doméstico. Vamos descer então e vamos achar mais vestígios aí. Esse aqui eu tenho certeza que não comeu os pintinhos lá, porque ele se alimenta de milho e outros tipos de vegetais. Selvagem, achamos um local aqui, vamos armar uma câmera trap aqui perto do rio, na verdade virado para o riacho, vamos colocar a isca e amanhã a gente vai ver os animaizinhos que deram aqui, beleza? As outras duas câmeras a gente vai armar perto da casa dele para tentar identificar os animais que possível, né, que estão rondando ali a região perto da onde fica as galinhas deles. É isso aí, galerinha, armamos a primeira câmera aqui, vai ficar aqui perto do riacho mesmo, né? Longe da casa deles, mais ou menos uns 500 metros, mas vamos ver os animaizinhos que rodam a região aqui, né? O pessoal tá aí, a equipe, a câmera trap e a isca que a gente deixou na pedra ali. A gente chegando aqui avistou uma saracura, com certeza amanhã ela sai na câmera trap. Vamos subir lá então e armar as outras duas câmeras do lado da casa do pessoal lá, beleza? Vamos lá! E aí, galerinha, achamos uma represa aqui, né, um lago. Tem bastante pegada aqui, inclusive, parece que tem até de uma jaguatirica ali. A gente achou a pegadinha dela, pegada de saracura e até paca. Então a gente deixou duas câmeras armadas aqui e vamos ver se a gente consegue pegar alguma coisa, beleza? Vamos pra lá então e tentar armar as câmeras trap mais perto do mato lá. Achamos o segundo local aqui para a gente armar as câmeras. Vamos dar uma limpadinha nos bambus aqui, bem pouquinho, para deixar uma área livre. E vamos ver os animaizinhos aqui, que estão perto da casa do Rodrigo, né? Estão mais ou menos uns 300 metros, uma mata aqui fechada. E vamos ver o que a gente acha aqui. Você que está sozinho, carente na sua casa aí, ninguém procura você, né? Você está achando que está com falta de amigo, ninguém vai atrás de você, o Repórter Selvagem tem uma dica para vocês. É só você relar nisso aqui e com certeza você vai ter milhões de amigos atrás de você.
a segunda parte do Aventura Selvagem. A gente vai passar semana que vem e vamos ver qual animal está comendo os pintinhos do nosso amigo Rodrigo, que é patrocinador do programa. Ele é dono lá da Vidraçaria Cristal. Vamos comerciais agora. Daqui a pouco, vamos conhecer o Dente de Leão. A Tropic Ambiental presta consultoria ambiental em diversas áreas, desde licenciamento ambiental, licença prévia, licença de instalação e licença de operação. Também atuamos na elaboração do programa de gerenciamento de resíduos sólidos, levantamento de fauna e flora, treinamentos, cursos e palestras. Cadastro ambiental rural, dentre outros. Tropic Ambiental. Telefone 449-9986-2332. Precisando de embalagens ou produtos para festa de aniversário, chá revelação, chá de bebê, batizados, formatura, casamento ou aquela surpresa especial? Vem para Plastique Festas. Aqui você encontra novidades que vão surpreender você e seus convidados. Venha montar a sua festa conosco. Temos produtos para decoração, variedade em bexigas, balões metalizados de números e letras com opção de enchimento com gás hélio. Também temos flores, painéis de diferentes temas, suportes e forminhas especiais para montar aquela mesa de doces. Embalagens, balas, chicletes, confeitos e mini brinquedos para montar suas lembrancinhas e ainda variedade em velas tradicionais ou personalizadas. A parte de papelaria da festa você também encontra aqui. Adesivos, tags e topos de bolo personalizados com o tema da festa, nome e idade do aniversariante. Na Avenida Corifeu de Azevedo Marques, número 30, entre a Praça do Redondo e a Chevrolet. Fone 30-33-8151 e WhatsApp 996-97-7613 e 9 com a Plastique Festas. Esquina Bar e Grill, um novo conceito gastronômico para Apucarana e região, com ambiente climatizado e pratos preparados pelo Chef Rai e Chef Júnior, onde oferecemos opções à la carte para seu jantar, porções, drinks especiais, cerveja e shot. Aos sábados e domingos, contamos com buffet para acompanhar seu almoço. Nosso ambiente oferece um espaço agradável para você curtir com sua família e amigos. Esquina Bar e Grill, na rua Erasto Gertner, esquina do Fórum de Apucarana. Nosso horário de atendimento é de terça a sábado, das 17h30 à meia-noite e almoço aos sábados e domingos a partir das 11h30. Prospac Embalagens. Há 25 anos no mercado de embalagens de papelão. Desenvolvemos caixas para vários setores, confecções, alimentícios com a marca do cliente. Também distribuímos fitas gomada com personalização, bobina de papel e ondulada. Entregamos com pontualidade. Nosso compromisso é atender bem e oferecer a melhor embalagem para que nossos clientes possam embalar os seus produtos com segurança. Atendemos a Apucarana e região. Prospac Embalagens, na cidade do Trabalho, saída para Londrina. Telefone 43-3422-0755. Acesse o nosso Facebook Prospac Embalagens. Ei, psiu, você mesmo? Tá com vontade de tomar um açaí? Corra pra Extra Açaí. Somente lá você toma açaí delicioso, feito com açaí 100% natural, sem conservantes e sem gordura. Na Extra Açaí também tem tapioca, suco detox, omelete, pão de queijo e muito mais. Tudo que eu adoro. Extra Açaí, 10 anos fabricando o melhor açaí pra você. Duas lojas em Apucarana, Praça do Redondo e Rua Nova Ucrânia. A Alarm Force tem a missão de ser líder no segmento de sistemas de segurança eletrônica. Alarmes monitorados 24 horas. Alarm Force, monitoramento patrimonial, tranquilidade pessoal. Atenção Apucarana e região! O lugar certo para comprar carne é na Casa de Carnes Avenida. Aqui você encontra procedência, qualidade, preço baixo e tradição. Há 18 anos, situada no mesmo endereço. Fone 3424-3715. O carro sujou! Lava rápido, dois irmãos! Lavagem simples e completa, polimentos, espelhamento, americana, hidratação em bancos de couro e muito mais. Na rua Munhoz da Rocha 779, em frente ao estacionamento do Shopping Centro-Norte. Atendimento de segunda a sexta das 8h da manhã às 18h e aos sábados das 8h da manhã às 14h. Também temos estacionamento mensalista 24 horas. Lava rápido, dois irmãos.
Restaurante Sabor de Vitória. Comida caseira, feita com ingredientes especiais e atendimento de segunda a sábado das 10h40 da manhã às 2 da tarde. Marmitex, é só ligar 3033-5157 ou 999-10-6648. Restaurante Sabor de Vitória, na Avenida Central do Paraná, número 22. A Central de Seguros em Apucarana é especializada em diversos ramos de seguros, atendendo transportadoras e proprietários de mercadorias que necessitem de seguro. Central de Seguros em Apucarana. Não falei que era rapidinho? Senta no sofá aí, grita pra família que voltou o Repórter Selvagem. Clarinha Selvagem, dá uma olhada lá atrás, temos o Dente de Leão. Nesse programa iremos fazer diferente. Nosso amigo Elber Lima vai falar um pouco sobre essa planta aí. Acompanhe o vídeo. Dente de leão é o nome vulgar de várias espécies pertencentes ao gênero botânico de Taraxacum, das quais a mais disseminada é a Taraxacum officinale. É uma planta medicinal, herbácea. Várias pessoas a apreciam e muito é explorada por fotógrafos. A planta é da família das compostas, como a serrária e muitas outras. Tem inflorescências amarelo brilhantes ou mesmo brancas. Tem um alto potencial biótico devido à facilidade com que suas sementes se disseminam. Com a forma de pequenos paraquedas, são facilmente levadas pelo vento. A planta inteira é usada como diurético, purificador de sangue, laxativo e, para facilitar a digestão, estimula o apetite. Pode também ser utilizada em casos de obstipação. Além disso, contribui para aumentar a produção de bilis, por isso que é adequado para problemas de fígado e vesícula biliar. A raiz é indicada para reumatismo. Face óleo de massagem também para artrite. Também é conhecida como um ótimo emagrecedor quando tomado através de um chá. E esse é nosso dente de leão, a pedido da minha namorada Aline, ela que gosta muito dessa planta aí. Um beijo pra você, meu amor. Também um abraço ao nosso amigo Elber, ele que faz a narração do nosso programa aí, aquela voz maravilhosa. Um abraço pra você, meu irmão, Deus abençoe. Galerinha, quarta-feira agora, final de ano, o Repórter Selvagem deseja pra vocês um feliz ano novo. Que Deus abençoe vocês, que vocês possam realizar todos os seus sonhos, seus desejos. Vamos nos amar mais, para que o ano que vem seja muito melhor que esse. Música. 2020, o Repórter Selvagem está cheio de novidade para vocês. Tchau e até ano que vem. Música.